Viajo muito pelo mundo, já fui a muitos países, já conheci pessoas boas e privei com infelizes. Voei até à Alemanha, andei pela Áustria e Djibouti. Visitei El Salvador, Chipre, Angola e Burundi. E digo, vamos todos para a festa, Nações Unidas. Vamos todos para a festa, Nações Unidas. Fazia frio na Dinamarca, na Suécia e na Islândia. Fiquei muito constipado de cuecas na Finlândia. Falaram-me de um bailarico na Jamaica e no Nepal. Panamá, vamos todos para a festa, Nações Unidas. Eritreu? Esse homem era da Eritreia? Não, não era bem. Aponto, eu confesso. É da Ericeira. Ah, estava a ver. Mas a Ericeira não é uma nação. Pois não. A Ericeira não entra nesta festa. Desculpa lá, Lúcia. Desculpa, mas a Ericeira não entra. Ok. Cai nisso, então. Desculpa. Não dá. Já disse ok. Ai, homem. Vamos todos para festa, Nações Unidas. Vamos todos para a festa, Nações Unidas. Vamos todos para a festa, Nações Unidas. Nações Unidas. Oh, minha querida Lúcia, tu estavas a fazer confusão.